seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos bien. Esto lo seguimos en el after party. Never left for a tally. You said that I miss me at the Ram Dance man. No. Ram it in a tally, not in a nation. You never know, say that I miss me at the boom shop. If I never leave down flat and I went to go back. You said that I'm a lady, I'm a bitch in a hit.
Alô! Eita, tropa! Oh, infelizmente o Cueca que ficou responsável pela live não conseguiu fazer e minha internet está em manutenção ainda. Então vou fazer o que der aqui. Mas Ele vai está de bem, travar cara. bastante. Entendi. Você está de Tal de quê? bem. Bem. Bem, Ah, pô. tá na guilda aí. Naruto. Ah, tá. É o antigo? É o outro? É o antigo, pô. Mas é o Você mesmo? faz... É o mesmo. Galera, então vamos começar aqui a fazer o sorteio das lines, né? Pra gente ver quem vai jogar com quem. Se a internet cooperar, a gente faz rapidinho. Vamos lá. Mostrar aqui pra vocês a roleta. O meme. Ops. Rodei aqui sem querer. O meme. Diga. Fala aí a lista de line. A Essa linha. X, A X. Renegades, Pode falar. Fatality, Fatality. Pode falar. Pro Empire, Como que é? Pro? Pro Empire. Pode falar. Legendary, Diga. Malvados Próximo. e Gods. Deixa eu ver, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá faltando uma line aqui. Quem que é a tropa? Não é aquela line do outro lado, não, que tava jogando com vocês? É a tropa 33. Deixa eu conferir aqui se foi enviada alguma outra line. Rapidinho, rapidinho. Parece que não, rapaz, ficou de me enviar aqui agora. Deve ser a NPN. Cadê o balão? Voou. Balão voa. Que piada bosta, porra. Ah, não tá caindo mais. Ah, caiu. É, qualquer vez ele me retorna depois. Vou sortear esse daqui, depois a gente vê o que faz com a line dele lá. Tudo certo? Prepara os corações? Vamos lá. Ai, papai. A tropa. Ô, galera, eu esqueci de avisar, mas é. Algumas lines vão ter o sentido alterado. Porque tem dificuldade assim. Em alguns horários. Vou remover aqui. Tropa 33, anota aí o meme. Você consegue? Deixa eu anotar aqui. Que... Espera Acho que eu aí. consigo mesmo. Próximo. Eita miséria! Logo de início. Ok, AX. Os meninos que é meio
meio brabo um com o outro, vamos ver. AX contra a Tropa 33. Ai. Versus AX. Vamos ver o que vão achar disso. Próxima line. Pro Empire. Contra Legendary. Será? Só combate épico aqui hoje, será? Vamos ver. Los Buia! Renegades. Ui, essa vai ser a trocação infinita. Então, mas é. Vamos alterar pro final. Renegades. Próximo. Legendary. Ali. Contra. Contra Pro Empire. Legendary contra Fatality. Como assim, Fatality? Eu achei. Por quê? Ah, tá certo, tá. Foi delícia. Tá me bugando meme. Que raciocínio. Vai mudar a ordem só, né? É. Remove. As últimas vão ficar God e Malvados. Fechou. God versus Malvados. A última que a gente vai trocar pela Renegades, no caso. Muito bem. Hã? Incrível. Incrível. Você tem alguma sala aí, meme? Tem, mas eu não vou gastar minha sala. Tô economizando. É? Você é um gay. Em plena live. Deixa eu guardar essa listinha aqui. Eu mandei no WhatsApp. Manda o que no WhatsApp? A lista das partidas. Beleza. Deixa eu ver aqui. Ah, e o rapaz vai me enviar aqui. Que é os que nomes. Aí? Vamos ler início 9:30, tá bom? Tá bom. Ah, é a tropa da NPN. Eu sabia que tinha ficado de fora. Vamos ver se todos vão confirmar o NPN. Aí a gente substitui. Tropa, por acaso algum de vocês aí tem sala pra ajudar a gente aqui? Porque vai ser meio complicado agora que o Baratão teve que dar uma saída. Hein, galera, pra vocês que tá com a live travando, volta ela. Volta uns 2 minutos aí pra trás que vai dar pra assistir de boa, tá? É que a internet não tá colaborando. Cola na call então, Miguel. Miguel vai ajudar a gente aqui com a sala. Tá de boa. Mais ou menos, o Murilo. Opa, seu não. Meme. Que? Fala pra ele já ir criando a sala. Espera só o menino, o rapaz entrar na call aqui. Vai na call livre lá que eu te puxo, Miguel.
Galera, a gente vai dar o prazo para essa primeira trocação aqui vai ser 15 minutos para vocês poderem entrar, tá? Na sala. A partir daí é 10 minutos. Fala, Cauã. E aí? Tranquilo? Ah, não. Hoje eu quero ganhar. Quero pegar meu par. Tu vai, hein? Tu quer o quê, Cauã? Pegar meu passo. Não, antes. Me coloca pra tela aí, Miguel. Aí eu vou. Quem que vai ser o primeiro? De início era. Você quer sortear a A ordem? X de tropa. Ah, é. Tropa 33 e a X. Deixa eu ver na calda X tem alguém. Tem. Agora. Alô, alô, a X tá por aí. Só pra facilitar aqui pra vocês, Tá. vocês estão em primeiro, hein? Não, eu vi lá, não. É? Consegue jogar? Como assim? Consegue? A primeira Não, trocação. já jogar. Ah, não, fada. A maior coisada, logo o menino jogo de cabeça. Então, vou ali na outra call. Voltei. Deixa eu ver o X3. Cadê o Miguel? Ele é da um. Miguel? Então, parece que ele não tá com Ah, o ele é da Discord, né? um, ele é da um. E o que que o Rasta tá fazendo aí? Cadê? Chama e bota o tela. Eu bota pra tela aí, doido. Quero jogar não. Vai assistir a live, vai ter lá não. Não, nem vejo. E Miguel, se puder entrar em contato lá, ou pelo Discord ou pelo WhatsApp, de coleta automática rápida, só envia pra gente lá. É o quê? Essa velocidade automática. Aula. Boa. E Paladino. Achei. Paladino? Oi. Tô aqui, tô aqui. Tudo certo? De boa. Chamei o meu aí, bota. Ah, cara, tá ali. Já trabalho. E Miguel, ainda tô aguardando, tá? Não precisa tá chamando, não. Só manda a senha pra gente. Aí vai lá e manda no chat do. Ah, dá, pode chamar nós já. Quem é tu, a ideia era enviar o ID e senha, né? Como a gente combinou. ID Vamos ver. Senha? Eu vou convidar, vocês convidam todo mundo aí. É melhor. É mais barato. Isso é mais barato. Chamei o pai. Beleza, TH. Aí. Só que ele não sabe, né? Mata pra tela, tem que botar. Será que tá ocupando mais? Eu imagino que sim. Tá, eu assim aí, 1, 2, 3. Cauã, LTZ. Por que você tá na. Por que você tá pra jogar? Não, não vou jogar não, manda aí botar pra tela.
Quem você vai ler o chat? Miguel, se puder colocar o K1 pra tela, tá? Estamos na espera. Ele não colou no Discord, pô. Aqui tem. Você tem sala aí, não, né, Paladino? Tenho. Ah, vazou! O cara parece. Ah, é, deixa eu pegar o ID aqui. Eu só pegar o ID dele pra lá. Fala pra quem? Ele botou no chat aí, fala o ID pra mim. É 7509-860. 7509-860. Aí, pronto. Conseguiu? Uhum. Tudo certo. Galera, chegou mais adiantado que eu imaginei, que hein? Vocês tão bravo, hein? A rapaziada tá brava. Agora que eu fui entender o Kawan 2S. Aí é. Como que eu vou comunicar com ele agora? Quando pode começar, quando não pode? Eis a questão. Eis a questão. Na live. Você quer que eu crie? Você tem. Depois dessa. Eu acho que vai dar certo. Eu tô analisando. Ele perguntou. Pode dar gol. Pode iniciar. Pois breve, é bicho. Ô Luiz, desmuta aí. Luiz, tá ouvindo? Tô. É, tu que é o Miguel? Não. Pode... Ah, tá. Então beleza, tá procurando o Miguel. Falou. Vale. Privilegiada. É, amém. Não, todo mundo queria, hoje em dia ninguém quer mais. Então tá o de OKD aqui. Hoje em dia ninguém nem sabe o que é. Pode dar gol, Miguel, quando quiser. Gol. Lógico. Quando quiser, agora tá 2 dias aí. Quando ótimo, puder. Mulher chata. Veremos. Uia! Fala o que você quer, caralho. E lá vai pro Ladinho, já falou com a Júlia, enquanto a partida começa. O que que você acredita, Pardal? E o ping vai pra 300, eu acredito que minha internet é uma porcaria. Mas a gente tem que mostrar, fazer o possível. Cadê o cueca, aquele enviado? Roubaram os fios da casa dele. Infelizmente ele não pôde comparecer. Novo, vira e mexe, rouba os fios. Oxi! Aqui não rouba os fios, não. Quem roubar o fio é quem fornece na internet. Ah, então não. Não funciona. Realmente era direto. É louco quando era da vida. Que isso, meu Deus. Eu liguei a call do jogo aqui pra São Japa falando. Não, tô com a É, tropa. Saúde. Olha quanto já avisa seu adversário. Já vamos colocar a máscara aí que tem um integrante com o corona aqui. E já caiu o Dante, faz o P. Ô, o tio tá achando que era aqui, velho. Eu tô procurando. Que rapaziada. Já... Tem que acompanhar os dois campeonatos, né, pô? Comentarista. Ah, pô. Em quem você acredita? O menino da X tá apostando na 12 e na Águia, hein? Enquanto o menino da Fox, MP5. Top.
Iaga do deserto. Vamos ver. Ó, o Luiz tá matando. Olha, já foi 3. Ih, ah, não. Já você vai lembrar. Nada mudou. Continua nerd. Eles acham que são passarinhos. Já subiram em cima da casa. Agora vocês vão entender o que, que é trabalho em equipe. Tem aqui, hã? Chico já tá pegando as duas laterais aqui e vai ser prejudicado pelo gás agora. Pelezinho já começa a dar bala, derruba o Pelezinho que caramba, olha isso. Eles não, assim, derrubou um e já engole. Já ruxa. Já caiu mais um, o cara tá arrumando tudinho. Tá restando o Iguinho. Caiu. Aqui vai dominar. 1x1? AX! Deu AX. Ah, é. Esse menino ficou de pé. Uma kill pra casa, hein? Um pontinho aí pro... Verdade, hein? Jogaram muito juntos os meninos aqui. Vou assistir o seu KNFA. Que foi isso? Pausa a live. Deixa eu seguir aí mesmo. Eu quero ver se tá tão bom, pô. Eu tô comprando em normal. Pelezinho, como sempre, já tá pegando a visão e passa na call. Ele é o caller aqui da equipe, né? Ele é o franqueador, né, Pardão? Ele é o franqueador e passa toda a informação que ele pega. Rei da call. Enquanto outra equipe tem dois na caixa. O Chico tá só com 3 habilidades. Às vezes ele não comprou uma outra, né? Pô, que porra de som é esse aí? Acho que é da faca finalizada. Uma mina cantando, nada a ver, viado. Bom, tudo que vocês estão em 12. Ah, é, não, o Pardal botou regra, né? É só 2 de 12. Não, não, tem 2 de 3. É 2. Então, tropa, só recapitulando aí, é 2 12. Permitido em cada squad, tá? 2 12 nova. Já voltado o Coyote também completo. E um AW. Já é caiu LZ já puxou. LZZ no caso. Vamos ter. Nossa. Não, tipo, nunca a internet não tá colaborando. Ah, dá, vale granada normal, né? Vale. Acho que vale sim. Ah, beleza. Mas é 2 12 e 1 AW. Pode jogar em UV, a mesma coisa. Ô, vale sim, mas é 2 12 e 1 AW. Eu tava mutado. Não, falando que vocês, isso aí brincar. Sim, beleza. Trabalho aqui na estrutura do squad, na formação, né? Ih, o Iguinho tá no chão, vamos ver. O Iguinho caiu. Oxe, pô, daqui tá pior que nem. Vamos pra visão dele. Opa, só que perdeu as costas. Ficou um fone depois de final da partida. Só que perdeu é Deus, o Coyote tá perdoando ninguém. 4 killzinho pro Coyote. Aí, o cara tá brincando. O Coyote é uma vergonha. 2x4. Em quem você acredita? 4 drive, é chique. Complicou a situação. Nossa, os caras estão indo lá.
fácil, não leva nenhum sequer, viado. Porque esses meninos estudou aqui hoje pra fazer isso daí? Tira o chapéu, velho. É mesmo, né? Agora que eu pensei que não ia falar nem pra treino. Então, né? O que vai acontecer, meme? Mas vai ganhar, fica. O Coyote bugando granada, viado. Ele bugou granada. Granada de fogo. Matou alguém? Outra. Aí é foda, cara, viado. Bugar granada de fogo é foda. Ele tava. Não, ele tava paradinho no cantinho lá. Olha lá, o jogador da panela já arremessou uma pedra. Pou! Ô, Paiado, foi colocado na série que não valia bugar, hein? E ó. Tem esse negócio aí. Tem razão. Mas já foi. Será que não vale bug? Não vale o quê? Hein? Não vale bug? Você colocou? Não, não, coloquei não. Agora meu filho subiu, peraí. Não, volta ao mundo. Ô Coyote, até agora você não acabou, né? De mais nada. Em seguida aqui, ô tropa, vamos colocar gods versus malvados, ok? Porque, como eu disse, a Renegades não pode jogar de início. Um dos integrantes está na estrada agora. Agora sou o respeito do cajão, né? Você colocou que não vale a bug? Não coloquei, meme. Coloquei não. Caraca, vai dar alguém. Tá gerando o outro, né? Que isso? Tá se trancando. Tava mandando o gás. Sim. Aí quer humilhar. Já vai dar uma aqui. Ó, Thiago. Caiu um, meu lado. Caiu dois. Derrubou um. E a granada? É, foi um vídeo, né? First blood. Nossa. Essa barra tá muito apelona, cara. Já caiu um. Vai subir. Vai. Nem madeira. Ô, pai, não, fecha a live aí. A live? Fecha a live. Que não pode mostrar isso pro meu YouTube. Mostrar o quê? Não, não, não. Adicionar no Ô Miguel, pra... quantas salas você tem? Eu não cheguei a perguntar, eu acho. Na live aqui, nossa, ui. Que isso? Que recepção? Nossa, o Iguin gastou o GD tudo. Iguin tá no chão. Já caiu de alguém. O Iguin de novo. Pô, dá foto pra pior que. Pior que o Messi. Ixi, Messi é pior que o Neymar. Pior que o Messi. Não, Messi aqui, pô. Eita, aquele subiu dois tapas. O cara vão que nem cachorro. Ô tio, vamos ver. Ih, não é barra, vai subir. Poxa, não saiu bala não. Deitado. Não, não sei, não tô nem não. Meu Deus. Apesar de tudo lag, tropa, a gente consegue perceber o que que tá acontecendo aí. É o quê? É o quê mesmo? 3-0 elimina. Não, homem. Ah, tem a quantidade de sala, né? Galera da tropa 33 investe muito com formação de campeonato pra ranqueadas, tipo assim. 4x4 não é tão o
forte deles. Eu troquei de cama rapidão, que eu achei que o LZ ia dar um capão. Quem tava vindo de boca na garagem. Ah, até que eu sei. Ó, espera aí, viu? Mas o que esses meninos jogam aqui não tá escrito em troca. Uma coisa que tá prejudicando muito, depois que eles perderam a primeira partida aqui, é o dinheiro. Eles não estão tendo recurso, né? Mas de boa, na outra tava 4-0, 4-2, virada. É, depois que eles ganharem a primeira, já dá uma fortalecida no... No... Money. É, no money. Não, é o que a galera da AX não pode deixar agora. Se rolar um perdão, já... Também... AX também tem muito dinheiro. É. 9 carros. Deitou o Pelé? Deitou ninguém. Tem que cantar com a mão dos tanques no gelo. O Pelézinho que foi por eliminado. É. O franqueador. E a W? Chique já tá deitado. 3x3. Oh, até bugou aqui pra mim, ele ficou de pé. Iggy morreu de pé. E deu? AX. Quem perdeu é Deus. Não treino isso não, porra. Hã? Precisa mostrar depois. Tá doido, fecha a live, apaga. Direitos autorais. Quem é agora? Vamos ver. Hein, galera, eu não cheguei a planejar antes, mas eu tava pensando em fazer. Você acha que melhor de 3 acabaria hoje? Só na final, pô. Só na final, né? É, é galera. Partida. Então, o próximo é Pro Empire vs Renegades. Ah, não. Foi trocado aqui. É Gods vs Malvados. Legendário vs Malvados. Eu tinha trocado, pô. É a sorteio então, pô. Ai, pulando. É legendário e velho surf. É que eu tinha trocado o último. É o último lugar pelo Renegades. Mas é pulando então, segue a ordem. Segue a ordem, senão vai embaralhar tudo. Empire vs Renegades. Eu não tenho aqui, ó. A senha. Faz legendário mais pra tarde fora da ordem. Só puxa a Renegade. Ô meme, eu só tô dizendo que eu não tenho a senha pra enviar no grupo deles aqui. Cadê o Miguel? Miguel tá no jogo só. Aí já tá lá já. Ele vai jogar agora, né? Quem é o squad dele? Deixa eu ver aqui. É legendário mais pra tarde, deixa eu ver quem é o meu. Miguel é Fatality. Cara, ele quer mandar toque. Fatality é do Pain. E legendário é? Deixa eu pesquisar aqui. A legendária é do Lu. O Miguel voltando se escolhe. Tá não, tá? Falou que você desmutar ele, ele deve estar sem carro. Sem permissão. Achei.
filho não fala, fala como? Ô Miguel. Ô Miguel. E aí? Tô escutando? Tô. Como, é, fala aí a senha do negócio. Eu sempre tinha pegado, né? Calma. 1, 2, 3. Mas ainda? Você não tinha alterado, não? Não, alterou não. Tá. É 1, 2, 3. Fatality. Tinha mutado aqui na hora de falar. Vamos ver se já achou alguém aqui. Alô! Agora vem a energia. Desligou, foi tudo. Tá sentindo a energia? Tá sentindo a energia. Deu um pique na live aí, né? Esse Gui, quem que é esse Gui que eu não tô lembrado? Ele é daqui, ó. Tá ligado? Pergunta pro Miguel, é da live dele? Pode dar gol, pode dar gol. Ei, Miguel, esse Gui é da sua line? Tá tudo certinho? É. Sua line tá certa, né? Tá. A outra também. Pera aí, rapidinho. Fazer o quê? É o que mesmo? Ah, será que eles não tem um padrão? Um conta perguntando 12 novos aqui, ó. O menino falou que pode dar gol. Duas 12 novas por squad, né? Peraí, deixa eu mandar aqui, ó. Mandar gol? Peraí. Duas 12 novas pro squad, uma W. E não vale bugar granada. Duas 12 novas no squad e uma W. Ok. Pode dar tudo, galera. Pode dar gol. É, estamos aqui. Façam suas apostas. Em quem você acredita? Apostei reais na coisa do Miguel. Apostei conta. Coisa do Miguel. Sem de ouro, sem de ouro. Tá bom, aposto no MVP. Recruta MVP. Aposto mil de ouro nesse Miguel. Recruta MVP. Aposto na caixa da caveira, hein? Aposto na bastante caseira. Aposta em quem? Recruta vai ser MVP, ó. Mandando emoji pra mim aqui. Tocando a flanga agora. Vai, baratão. Vai. Não, baratão. Ué, essas pessoas já desceram com o tal, então. Se
estratégia pra criar da SPA, os caras na casa. Tô com um aqui. Eu vou ser tem que dar muito ruim ali. Os caras entram muito. Pra quem? Já caiu rápido, tá? Caiu dois, cara. Tudo eliminado, você não pode elogiar não. Tem mais dois no chão. Que isso, travou foi tudo aqui, tropa. O menino colou o dedo na MP5 ali. Semana que vem vai voltar ao normal. Finalmente. Que hora a padaria fecha aí, Pardal? Padaria. Olha o Cone marcando o cara aqui. O nome do cara é Cone, viado. Deve ficar parado. A posição da... da live de mais tá boa. O main chef. Tô na metade de posição. Eu vou dar SP aqui. Mais? Tem loud demais, mais? E mais tá no chão. Pela demais! No. Foi rápido, Miguel, aqui. Foi pegar na lista. Deu um top demais, vai morrer. Vai tomar conta agora? Quase que o chefe deve estar no tiro. Uhum. 1A. Partida acirrada. Qualquer partida é acirrada do lado daquela outra. Os meninos tava frio. É assim, o dia da pesca do pescador. A alteração da X fez toda a diferença. Eita, baratão, olha aí. Vai baratão. Faz o P, eu morrendo pra K9, vergonha. Faz o P? A gente tá falando de competição de verdade. Tem um caranguejo ali na frente, só agachadinho, rodando.